Você ouviu falar que a autoridade do domínio é muito importante para a sua estratégia de SEO? Que é um dos fatores de ranqueamento mais importantes que você deve trabalhar, mas você não sabe por onde começar? Eu sou Daniel Mamoro da Consultoria Digital e no vídeo de hoje da nossa série Fatores de Ranqueamento SEO, vamos falar sobre a autoridade do domínio, mas só depois da vinheta. Se você ainda não entendeu corretamente o que é essa tal de autoridade do domínio, entenda que é a importância que esse domínio tem dentro de um ecossistema de sites, vamos dizer assim, de todos os sites da internet, qual é mais relevante do que o outro. Nós podemos aí dizer que, então, existe uma nota, que é a autoridade do domínio, que indica qual site é mais relevante do que o outro. Mas como que você descobre qual é essa nota? Essa nota você pode descobrir através de uma ferramenta da empresa chamada Moz, que ela tem o Domain Authority, lá você pode usar o Open Site Explorer, por exemplo, e consultar qual que é a autoridade do seu domínio. E lá vai vir um número. Esse número basicamente é o quê? Ele vai indicar qual que é a autoridade do seu domínio através de uma análise sobre qual a qualidade e a quantidade dos links que o seu site recebe. Então, se o seu site recebe links de sites muito bons, que têm grande relevância, o seu site também vai começar a ter maior autoridade. Então, você vai começar a ver ali o seu número aumentando, né, nessa ferramenta do Domain Authority, lá no Open Site Explorer, esse número aumentar dia após dia, conforme você vai recebendo esses links de sites de grande autoridade. Então, já ficou claro que se você quer trabalhar, vamos dizer, esse fator de ranqueamento, você precisa ganhar links de extrema qualidade. Mas, atenção! Nós estamos falando aqui de uma métrica, né, que é o Domain Authority, né, fornecida pela Moz, que é um número que nós utilizamos aí na indústria do SEO, né, no mercado de SEO, como sendo um indicador. Esse número especificamente não é um fator utilizado pelo Google, vejam bem. Esse número ele é fornecido por uma outra empresa que não tem nenhuma relação com o Google. Porém, é a única forma de nós conseguirmos avaliar numericamente se um site ele é melhor do que o outro, porque tem esta ferramenta. Sem isso, nós ficaríamos totalmente no escuro e teríamos que fazer esse cálculo totalmente de forma manual, e o que tornaria isso um pouco inviável, ainda mais quando você tem um site com milhares e milhares de links. Então, você pode e deve sim trabalhar a sua estratégia de link building para atrair mais links de qualidade para você aumentar a autoridade do seu domínio. Mas fique ligado que não é exatamente este número que o Google usa, mas com certeza ganhar esses links de qualidade vai melhorar o seu posicionamento nas buscas do Google. Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, deixe o seu joinha, e se você ainda não é inscrito em nosso canal, clique em inscreva-se. E críticas, sugestões, comentários, deixe abaixo deste vídeo ou em nosso blog ou nos nossos perfis nas redes sociais. Até o próximo vídeo!